promoção. Vem pro Compre Mais, economize de verdade. A loja mais barata da cidade e região. Quer economia de verdade? Vem pro Super Pão Compre Mais. A loja mais barata da cidade e região. Compre Mais. Muito boa noite. Estamos chegando aí para a live do J Notícias. Daí, pessoal, vamos chegando aí na live, vamos curtindo e compartilhando a nossa live aí de hoje, como vários brindes, várias novidades, algumas notícias aí da nossa cidade. Então, vamos lá, vamos chegando aí, pessoal. Enquanto isso, eu vou compartilhar aí. Muito bem, já começou a chegar o povo aí. Vamos ver aqui quem que está chegando. Pode falar o nome. Vamos ver quem chegou. A Regiane Obal é a primeira que chegou aqui. Regiane Obal, vá curtindo, vá compartilhando aí a nossa live. E aí, pessoal, estamos chegando. Não esqueça de curtir a live e marcar lá os amigos lá nos comentários, né? Marcar um amigo ali no, nos comentários. Beleza, pessoal? Aí, isso. Então, enquanto o pessoal está chegando aí para a nossa live, eu vou já... Quero ver aqui quem está comentando aqui. Valdineia Cirino... Quem mais? A Ludiane Nascimento, Alessandra Bento, minha esposa já está marcando ali, está vendo ali? Ludiane Nascimento, Alexandra Bento. Aí, vão marcando lá no, nos comentários aí que a gente já vai anotando aí. Alessandra, isso, Alessandra, opa, temos uma Alessandra agora diferente aqui. É a Alessandra Martins Auage, boa noite, Alessandra. Martins Auage. Poliana Oliveira. Boa noite, Poliana. Quem mais está chegando? Thaisa Rocha. A Cristiane Correia dos Santos. Boa noite. Gilmar Rodrigues. Boa noite, Gilmar. Joelso Caldas. A Lorraine Vitória. Sandra Opco. Se alguém não estiver no grupo, não tiver no grupo aí, tiver dificuldade aí, avisa aí que eu já te sono. Adriana Armesque, Joyce Carolina Mendes, Silmara Almeida, Roseobal, Juju Santos. Muito bem. Chegando, pessoal, aí. Vander Cléo, a Dayana Rodrigues, Maria Elizabeth, deixa eu acenar para vocês aqui, que eu estou vendo, todo mundo. Daniele Lima dos Santos, é o nosso boa noite aí. Hoje já temos a Alessandra lá Martins e a Alessandra Bento, né? Alexandra Bento, né? Dayana Rodrigues. Isso aí, pessoal. Marilda Rep Rezep. Faz favor de mandar também o link. O link do quê? Da live? Não estou conseguindo. Não, é você entrar no grupo, né? Do J Notícias. A live é no grupo J Notícias. Então, pessoal, quero, antes de anunciar aí quais são os brindes, vamos sortear, né? Vão curtindo. Compartilhando a live aí, no, sem copiar o link, compartilhar lá no seu perfil, lá do seu Facebook. E também nos comentários, marcar um amigo ali, colocar, né, que você quer. Ó, nós vamos ter brindes, o brinde principal é da Relojoaria Pérola 2, lá do nosso amigo Zezão, que é um conjunto de gargantilha folhado. E esse em especial, ele vai ser sorteado via Instagram.
vamos sortear aqui, tem que estar presente aqui, né? Mas você tem que ir lá no Instagram, JN Lives. JNLIVES. Lives, né? Escreve Lives, mas pronuncia Lives, né? Então, JN Lives. Vai lá, arroba JN Lives. Vai estar lá a postagem lá do, da, desse conjunto de gargantilha, né? Que é o brinco e colar. Você tem que seguir a relojaria Pérola Underline 2, tem que seguir lá o JN Lives, tem que marcar um amigo no comentários, né? Marcar um amigo no comentários, né? Escrever lá, eu quero relojaria Pérola 2, e marcar um amigo. Daí nós vamos fazer o sorteio desse pelo Instagram. Os demais sorteios nós vamos fazer para quem está aqui participando da live, quem está participando aqui do né, lógico, do grupo. Esse daí nós vamos fazer o sorteio dos brindes. Então, já vou falar para vocês alguns brindes que nós temos aqui. Então, o primeiro é pelo Instagram, que é o conjunto, né, o conjunto de brinco e colar, que é o de gargantilha, a relojaria Pérola 2. Daí nós vamos ter aqui um kit da Natura. Kit da Natura. Teremos também, olha só, da Tramontina, um jogo, um faqueiro com 24 peças da Tramontina. Um faqueiro de 24 peças da Tramontina. Também teremos um jogo de copos aqui, com 6 unidades, também oferecimento do J Notícias. E também, de acordo com vocês ficarem na live até o fim, poderá rolar aí os 2 Pix para vocês. 2 Pix do J Notícias. Então não esqueçam de seguir o nosso perfil lá no Facebook, JN Lives. Eu vou falar, é Lives, né? Escreve, mas pronuncia, mas é JN Lives. Só procurar arroba JN Lives, tá? Vai lá, tá marca digital JN Lives. Ou Lives, né? Que pronuncia, mas escreve Lives. Seguir também, tem que estar aqui no grupo, né? Do J Notícias. Eu peço para vocês seguirem a nossa página, a jnoticias.com.br, que é o nosso site. Lá também você pode receber as notificações das notícias que a gente divulga diariamente. Também nós temos o YouTube, youtube.com/jnoticias. É o nosso canal do YouTube, é o nosso canal de vídeos. Ontem nós tivemos as entrevistas, nós estamos fazendo pelo YouTube, tivemos a entrevista com o presidente da SURG, o Helmut Brantner, onde falou todas as ações que a SURG presta para a comunidade de Guarapuava, algumas novidades que vão vir por aí, e foi muito boa a adesão da live, entrevista, que é no canal do YouTube agora, J Notícias. Estamos fazendo as lives agora online, né? Devido à pandemia, não estamos trazendo ninguém no estúdio, estamos fazendo tudo ela via online. Então, muito bem, então aí, Arlete Lima participando aqui. Está conseguindo pegar, Lima? Sim. Então, a minha esposa está anotando o nome de vocês aqui. Então, vamos ter sorteios pelo Instagram, que é a joia, uma joia lá, um conjunto de uma gargantilha, né? Que é composto de brincos, mais o colar lindo, né? Que está lá apostado tanto no Facebook como aqui. Mas nós vamos sortear via Instagram. Então, inclusive, a relojaria Pérola 2, né? Está já todas as empresas, a maioria das empresas hoje, né? Estão trabalhando no virtual, né? Estão trabalhando no delivery. E a relojaria Pérola 2 também está trabalhando no delivery. Vocês têm aí o Instagram, relojaria Pérola Underline 2. E também tem no Facebook, relojaria Pérola 2. E daí tem o WhatsApp da relojaria Pérola que a gente vai mostrar para vocês. Enquanto eu vou compartilhar essa live para os demais parceiros comerciais,
Eu vou colocar aqui para vocês aí o comercial aqui da Relojoaria Pérola. Estamos aqui na Relojoaria Pérola, onde vamos mostrar algumas novidades para o Dia dos Namorados. Fala, Marielle, quais são as novidades para o Dia dos Namorados? Olá, pessoal, tudo bem? Então, para os casais, né, e nesse Dia dos Namorados vai ter muita opção de presente, tanto para os meninos quanto para as meninas, tá? Tanto óculos, carteira feminina, masculina, também joias, tem bastante opção. E também para quem está querendo oficializar, né, o namoro, nós temos muitas opções de aliança de namoro, muitos modelos bonitos. E também tem o solitário, que é conhecido como o anel do amor, para você presentear a sua amada também. Olha só Olha que que chique. lindo! Então, para quem ainda não conhece a nossa loja ela está localizada na rua Saldanha Marinho, 1255, e também nas redes sociais, que o nosso WhatsApp é o 988171916. O nosso Instagram é o arroba relojoariapérola underline 2 e o Facebook Relojoaria Pérola 2. E também, quem quiser ligar aqui nos telefones da loja, nós temos o 3623-6453 e o 3623-0060. Aí você ligando lá, pede foto pra gente dos produtos, preço, as formas de pagamento, nós passamos tudo bem certinho lá para vocês. Muito bem. Então aí o recado da Relojoaria Pérola 2, que muitas novidades aí para o Dia dos Namorados. Então estamos, vocês viram ali, estão atendendo pelo virtual, né, pelo delivery, né? Você pode entrar em contato aí pelo WhatsApp, pelo Instagram ou pelo Facebook da Relojoaria Pérola 2. E a equipe lá do Zezão estão prontas para atender vocês. Deixa eu ver quem mais que chegou aqui na live. Eli Gonçalves. Pessoal, tá uma animada aí, vão marcando. Deixa eu ver quem mais. Eu não vi o Zezão aqui ainda. O Zezão não chegou? Não chegou. Zezão da Relojoaria Pérola 2. Temos também quem mais? É de ficar chocada, ficar muito faceira, né? Que tem muita novidade mesmo lá na Relojoaria Pérola 2. Então, é verdade. O pessoal está colocando aqui muita coisa boa. E você pode comprar à vista, tem no cartão. Catarina Ferreira está chegando aí na live. Muita coisa você pode comprar na Relojoaria Pérola, você exclusivo tem um plano de parcelamento até 10 vezes para você. Então, é só conversar lá com a Marielle, Daniele, a equipe aí, as meninas lá da Relojoaria Pérola 2, que eles vão te dar o melhor preço e as melhores condições para você pagar. Não deixe de dar presente para o seu namorado ou para sua namorada, certo, pessoal? E presentes já sabe que tem lá na Relojoaria Pérola. Relojoaria Pérola 2. E nós vamos ter aqui, quero falar para vocês, vocês devem ter visto, eu vou falar para vocês aqui do boletim do Covid, que acabei de receber aqui da Prefeitura de Guarapava. Então, vou passar para vocês aqui em primeira mão. A situação, nós estamos no um lockdown parcial, né, das 20 até 6 da manhã, o recolhimento, né, não pode ficar na rua. As lojas quase todas fechadas, com exceção das farmácias, posto de gasolina e supermercado. Só que no domingo os mercados vão estar fechados. Então o Superpão inclusive está avisando: antecipe suas compras hoje, sexta-feira, né? Ah, já foi, né? Até as 20 horas. Ou amanhã, até as 20 horas, você pode comprar na rede aí do Superpão, porque domingo vai estar fechado. Só que o Superpão, pessoal, tá com o delivery Superpão, que no domingo vai atender o Hiper, o Superpão da 15 e o Superpão da Saldanha. Então, tem o delivery do Superpão, que você pode entrar em contato direto no
depois eu passo aí, entrar lá no site do Super Pão, já vai estar lá o delivery dos três mercados. Mas você pode comprar pelo aplicativo iFood. iFood eu comprei hoje, acabei de comprar, né? Que também estou mais recolhido na casa. Comprei e acabou de chegar minhas compras. E tive, olha, uma surpresa muito agradável. Ganhei R$40 de desconto na primeira compra. Então, comprei pelo iFood lá, escolhi as mercadorias ali do Super Pão da Saldanha e ganhei R$40 de desconto. Então, gastei, fora o frete, né, que tem o frete, gastei R$130 e paguei somente R$90 e pouco com o frete. Então, vale a pena comprar, que ganhe esse R$40 de desconto na primeira compra. Quem nunca comprou ali pelo delivery no Super Pão de Saldanha, aproveita e compra aí, que você tem esse bônus, né? É um bônus aí de R$40. Tá? É só entrar no aplicativo iFood e procurar lá mercado Super Pão Saldanha Marinho. Super Pão Saldanha, né? Supermercado Super Pão Saldanha. E fazer a sua compra, né? Você escolhe ali os produtos, bem, bem bacana, pessoal. E também vai ter o delivery, né? Que você pode ligar no delivery, no Hiper ou do Super Pão da 15. Mas vamos para a situação do Covid de Guarapuava nessa sexta-feira, dia 21. Então, hoje nós tivemos 259 novos casos de Covid-19 e tivemos 6 óbitos. Nós temos casos ativos que estão nos hospitais, na UPA Batel, ou na Primavera, ou na casa, 2.183 pessoas. Óbitos, com os 6 de hoje, fomos para 377 óbitos. E tem 120 pessoas que estão aguardando o resultado dos exames. Então, bastante preocupante, né? Vamos ver aqui dos casos, né, dos casos de Covid. Nós tivemos, então, uma que morreu hoje, é uma mulher de 79 anos, ela tinha Alzheimer e os primeiros sintomas foram dia 7 e faleceu dia 19, na sua residência. Um homem de 71 anos, teve hipertensão arterial, diabetes, primeiros sintomas dia 4, internado dia 14 e faleceu dia 20. Um homem de 76 anos, tinha problemas de sequelas de AVC, foi internado dia 14, faleceu também ontem. Um homem de 54 anos, sem comorbidade, quer dizer, não tinha doença nenhuma, primeiros sintomas dia 30 de abril, foi internado dia 8 e faleceu ontem. Um homem de 49 anos, com hipertensão arterial e diabetes, primeiros sintomas dia 1º de maio, foi internado dia 19 e veio a falecer ontem. E uma mulher de 52 anos, com hipertensão arterial, obesidade e insuficiência cardíaca congestiva, né? Bem complicado. Primeiro sintoma dia 18 e faleceu hoje na UPA Batel. Então esse, olha, sentiu-se... Provavelmente ela deve ter sentido os sintomas antes e não tenha anotado, né? Não se atentou para isso, porque ela sentiu o sintoma dia 18, 2 dias depois faleceu, 3 dias, né? Então, olha, eles falam a cepa de Manaus. Então, além do Covid, né, que é o vírus, tem uma cepa, que é uma mutação do vírus que aconteceu lá em Manaus, que está vindo para aqui a nossa cidade. Existe uma outra cepa que não é do Brasil, mas aqui em Guarapuava não teve nenhum caso dessa outra cepa. Então, por isso que tem que se cuidar. Uso de máscara, álcool, lavar a mão bem com água e sabão, e sempre andar com álcool em gel, sempre higienizar a mão com álcool em gel, e manter o distanciamento. E agora, quem puder, fica em casa, né, pessoal? Procurar sair o máximo... evitar de sair o máximo possível, né? Então, porque os nossos hospitais aí, o São Vicente, o Santa Teresa lá e o Hospital Regional não tem vaga na UTI, sabe? Não tem.
E a UPA Batel, que era, agora é só referência para o Covid. Então, todos os casos suspeitas ou positivos de Covid está sendo atendido pela UPA Batel e pela UPA, né, 24 horas lá da Primavera. Então, todos os casos que tiverem de Covid, suspeita de Covid ou já tenha o resultado positivo, você deve se dirigir na UPA Batel ou no, na Primavera. A partir de ontem, quinta-feira, dia 20, o prefeito anunciou já que está pronto, e o secretário de saúde, o Junilson, já está pronta a UPA do Trianon, que foi, entrou em reforma, e lá atende todos os tipos de doença, exceto quem está suspeito ou positivo de Covid. Então, outros tipos de problemas de urgência e emergência estão atendidos lá na UPA Trianon. Covid é Primavera e Batel. Então, está bem. Claro, se você pegar o aplicativo Fala Saúde Guarapuava e se cadastrar lá, você vai ver, acompanha quantas pessoas estão sendo atendidas, né, nesse momento lá na UPA do Batel, ou lá na Primavera, ou no próprio Trianon. Então, é bem informado. E aqueles que eu fiz o cadastro no Fala Saúde, baixei o aplicativo Fala Saúde Guarapuava, e coloquei lá, eu quero ser avisado quando chegar a minha vez da vacina. Então você clica ali. Semana que vem está chegando a vacina, mais vacina para. Mais vacina está chegando, segunda-feira. Vai vir a vacina da Pfizer, que a princípio era só as capitais, mas cinco cidades do Paraná que têm condições de manter a temperatura da vacina a 70 graus. Guarapava é uma delas, vai receber 1.170 doses dessa vacina na segunda-feira. E mais a vacina AstraZeneca e Coronavac. Daí a prefeitura vai divulgar aí os que elas estão vacinando hoje. Então, para ter uma ideia, né, deixa eu entrar aqui para vocês. Quais os grupos, né, que está sendo vacinado pela prefeitura, né? Então, os trabalhadores da educação. Amanhã tem vacina. Então, os trabalhadores de educação, acabou a vacina para os trabalhadores de educação. Só a semana que vem que retorna. Pessoas com comorbidade acima de 40 anos. Então, se você tem diabetes, pressão alta ou outro tipo de doença de comorbidade, que você tem tratamento, né, permanente, é assistido pelo SUS, você já está cadastrado pelo SUS, é só levar a carteirinha do SUS, o comprovante de endereço, lá a identidade, tranquilo. Ou se você leva o aplicativo Fala Saúde. Aqueles que são atendidos, que têm comorbidade, têm pressão alta, diabetes, outros tipos de doenças de comorbidade, são 22, né, doenças, e são atendidos pelo particular ou convênios, daí tem que pegar um laudo do médico. Pessoas cadastradas no BPC acima de 40 anos, pessoas com deficiência permanente, 40 anos ou mais, pessoas com síndrome de Down, acima de 18 anos. E grávidas e puérperas, mais de 18 anos. Então, quem está grávida ou puérperas, né, é de 18 anos acima. A segunda dose da Coronavac, para quem recebeu a vacina nos últimos 25 dias, e AstraZeneca. Amanhã, a segunda dose para quem tem já 3 meses ou mais, mas tem lá na carteirinha lá essa data. Então amanhã tem vacinação ali na frente da prefeitura, no centro de vacinação ali do município. Beleza, pessoal? E semana que vem então chega mais vacina, daí vai ser divulgado o novo calendário. Vai ter novidade na, né, semana que vem, mas eu não posso anunciar porque ainda não foi oficializado aí pela prefeitura. Mas com certeza vai ter novidades para outros grupos de pessoas. Hoje, para você ter uma ideia, 1.455 pessoas tomaram a primeira dose. Quase 1.500 pessoas tomaram a primeira dose hoje. E só 25 pessoas foram tomar a segunda dose. Então, se você não tomou a segunda dose e já passou os 25 dias da Coronavac, e já passou os 3 meses da AstraZeneca, vá no posto de vacinação. Primeiro, que a primeira dose ela não imune 100%. A segunda dose ela imune 100%, mas mesmo assim, quem
tem que tomar os cuidados, usar máscara, álcool em gel, pelo menos um prazo maior aí, mesmo aquelas pessoas que tomaram a segunda dose. Então, tem muita gente ainda que não foi tomar a segunda dose. Guarapuava já aplicou 35.746 doses. Então, 35 mil pessoas já tomaram a primeira dose. E a segunda dose é apenas 14.456. Beleza? Então, amanhã, vacinação, então, para esses grupos. Vai estar depois aí na página jnoticias.com.br e também aí no nosso grupo aqui do J Notícias. Então, dadas essas notícias, né, a minha esposa está colocando aí os nomes, aí, anotando o nome de todos que estão participando, vocês podem dizer aqui para nós de qual bairro você é, qual bairro que você pertence, para que a gente possa conhecer mais. Eu sei que tem muita gente da Vila Bela, do Industrial, do Bom Sucesso, do Cristo Rei. Então, pode colocar aí de onde vocês são. Olha, a Daiane, por exemplo, já colocou ali. Eu sou do Boqueirão. A Alessandra Awaji é do Bairro dos Estados. A Lidiane Nascimento, não colocou ainda. Acho que é do Boqueirão. A Franciele Vieira, do Boqueirão. Silvana Marcondes é do... Opa, passou aqui. Não, que é a Silvana? Jardim das Américas. A Ludiana é do Industrial. A Cleri Ferreira, do Morro Alto. A Alessandra Benta, da Primavera. Muito bem. O Jaciel é do Boqueirão. A Regiane também é do Industrial. A Elisa Jimmy Long Bettini é do Alto da 15. A Bianca é do Conradinho. Quem mais? Muito bem, a Bianca Conradinho. A Soiana também é do Conradinho. Então, pessoal, vamos ver aqui. Eu vou falar aqui do Super Pão para vocês. E vou anunciar, então, não esqueçam que o Super Pão, então, estará atendendo somente até sábado. Todas as lojas vão estar fechadas no domingo. Então, amanhã está aberto das 8h30 até as 20 horas a toda a rede do Super Pão, Compre Mais e os outros Super Pão, todos abertos até as 20 horas. Domingo, todos fechados. Somente vão fazer via delivery, entrega pelo telefone ou pelo aplicativo iFood, os mercados Hiper, o da 15 e o da Saldanha Marinho, beleza? Então vamos ver aí o nosso... Mais oferta, mais economia, mais qualidade, preço baixo todo dia. Compre, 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 compre mais. Aqui o seu dinheiro vale muito, muito mais. Compre mais, aqui tem qualidade. Compre mais, aqui tem promoção. Compre mais, economize de verdade. A loja mais barata da cidade e região. Quer economia de verdade? Vem pro Super Pão Compre Mais. A loja mais barata da cidade e região. Compre mais. Muito bem. E o Super Pão Compre Mais. Agora estamos no inverno. Chegando o inverno, né? Mas já tá frio, né? Estamos no finalzinho do outono. E tá chegando o inverno e... Nada melhor que um vinho, né? Um espumante, um vinho aí para esquentar aí. E o Super Pão está com preço especial. Então, o Super Pão, né? Preço único de R$19,90. Vinho argentino cepas privadas, varietal de 750 ml. Vinho italiano Lambrusco de Cordi, 750 ml, Amabile. E o vinho chileno Rio Andino, por R$19,90. Olha de barato que está aí no Super Pão. Tem o Super Pão da 15, o Hiper e o Saldanha. Esse preço aqui do vinho. Nada como um vinho aí para esquentar nessas temperaturas baixas. Então, vamos aproveitar. E uma novidade que tem ali no Super Pão ali da 15 de novembro, se você que gosta de vinho... Vai lá no Super Pão, tem um sommelier digital, o HEV.
Sommelier digital. O que é o sommelier? É o nós temos. Quem é sommelier? Sommelier é a pessoa que explica qual que é o vinho bom para tomar e qual tipo de carne que você pode escolher. Ou massas, né? Então, vinho branco, por exemplo, é bom com massas, né? O vinho tinto é bom com o tipo de carne vermelha, né? O vinho, sabe, seco, vinho suave, tal. Toda essa explicação de tipo de vinho, o que se vai pode harmonizar, né? Comer junto, tomar o vinho e comer a comida que harmonize com o vinho, para ele ficar mais saboroso. Então, é uma pessoa que faz isso. Mas o Superpão, além de ter já a sommelier, ela tem o sommelier digital. Bem ali, você entra ali no Superpão da Kinze, bem ali no primeiro caixa, tem lá a seção de vinhos, tem lá o sommelier, você coloca o vinho, vai digitando ali, o vinho, eu quero um vinho branco. Você quer combinar com o quê? Daí vai combinar com o tipo de carne, ou salgados, tal. E vai colocando ali, e ele vai te dando qual o tipo de vinho. Aí daí você diz, eu quero comprar um vinho do máximo de R$50. Então, você coloca ali no máximo R$50. Eu quero um vinho melhor, eu quero um vinho de R$200. Então, no máximo R$200. Daí você, de acordo com o seu bolso e as suas preferências. Então, muito legal aí essa sugestão aí do vinho aí, com o sommelier digital aí do Superpão, ali da 15 de novembro, que tem essa opções para vocês. Estão curtindo, estão compartilhando a live? Não esqueçam, pessoal, querem ganhar aquele conjunto de gargantilha, os brincos e aquela linda corrente? Tá lá a postagem, eu coloquei ali também, aqui no grupo, a postagem. Mas o compartilhar, você tem que clicar ali lá no Instagram. No Instagram JN Lives. JN, escreve JN Lives. Lives. Achou aquela postagem lá que está lá, acho que está à mão, né? Uma mão bonita. Não sei se está à mão lá, né? Acho que deve estar à mão. Que está lá, aparecendo lá, aquela linda corrente, né? O colar e mais os brincos. Curtam. Primeiro, você tem que seguir a relojaria Pérola Underline 2, seguir o JN Lives, curtir a postagem e marcar nos comentários relojaria Pérola 2 e marcar um amigo. Um amigo que existe, né? Não pode ser personalidade nem empresa, tem que ser um amigo aí real aí que você tem contato diariamente. Tem várias pessoas, a última vez que eu verifiquei lá, deixa eu ver agora, tinha 418 pessoas, vamos ver agora, deixa eu entrar aqui para ver. Já estamos com 457 comentários, é a mão. Tem uma mão lá, né? E daí tem a corrente com os dois brincos, né? Então, você tem que, então, curtir, seguir a relojaria Pérola Underline 2 e JN Lives. Escrever nos comentários a relojaria Pérola 2 e marcar um amigo ou amiga. Sensacional, a última que ganhou foi a Ana Carolina Meira, né? Isso. Ana Carolina Meira ganhou lá uma joia, adorou, né? Colocou no seu Instagram depois lá o brinco e o colar, né? Ficou muito bonito. Esse aqui é show de bola, pessoal. Olha aqui, tem muita gente marcando aí, né? Tem alguns nomes aí, amor, que você queira falar? Que você já marcou? Não? Eu marquei todos. Eu sei. Lembra da música? Não, esse é do sorteio que vai ter daqui a pouco, né? Mas lá tem, olha, deixa eu pegar aquela lista, dessa lista aqui. Só para ter uma ideia, as pessoas que já curtiram lá no Instagram JN Lives, a Cristiane Correia dos Santos, a Cleri Ferreira, o Diego Ribeiro, Solange Queiroz, a Alessandra Bento, a Marisete Machado, a Viviane Miranda, Silvana Marcondes, Joelson Caldas, Isa Costa, Ludiane Ferreira, o Thiago e a Lidiane, o Rubens e a Ana, a Roseli Oliveira, Marinês Salamuque, Rubiana Camargo, a Letícia Gonçalves,
a Maria Elizabeth Rocha. Olha, e mais uma galera aí que estão curtindo, né? Que estão curtindo e comentando lá no Instagram, JN Lives. Aí, esse lindo conjunto de gargantilha, que é o colar mais os brincos. Muito bem, deixa eu ver que tem alguém comentando aqui, que eu ainda não falei. É que eu estou acompanhando tanto aqui pela plataforma, né? Como também pelo grupo aqui, né? Pessoas que estão curtindo a nossa live. Mas deixa eu ver aqui então, quem está mais curtindo. Então nós vamos fazer o primeiro sorteio. Já está pronto, para fazer o primeiro? Sim, só mais um que entrou. Mais um que entrou aqui, nós vamos fazer o primeiro sorteio, que vai ser um jogo de copos. Isso? Um jogo de copos, pessoal, olha aqui. Sempre é bom ter copos, né? Eu sempre, é difícil uma semana que eu não quebro um copo, né? A gente lava a louça, quebra o copo. Mais um homem que é meio desajeitado. Mas olha, seis copos, né? Seis copos para você substituir aí os copos quebrados aí da sua cozinha. Para não precisar usar o copo da Sica. Mas é bom, é bom sempre ter copos, sempre é bom ter copos. Então nós vamos fazer o sorteio dos copos. Vamos ver quem é que vai ganhar. Tem que falar na live, vou dar dois minutinhos para você falar, estou aqui. Minha esposa está preparando, já vamos fazer o sorteio. Lembra que você pode um só lá no final? É um jogo de copos. Deixa eu ver aqui quem mais está na live, está dando boa noite. Olha, chega uma dica. Está prontinho? Vamos lá, que daí já vemos. Vamos ver quem que está na live que eu não falei ainda. Ana Carolina Meira, não tinha falado, a Rubens e a Ana. Temos gente nova. Fátima Silva. Temos gente nova aí, pessoal. Muito bem. Quem mais? Que eu não falei, Jorge. Thiago Elidiano, não lembro se eu tinha falado. A Isa Costa, falei. Maria Inês Paganini. Também já ganhou aqui na live. A maioria já ganhou, agora está entrando gente nova aí. Vamos ver se é nossa sorte. Daiane Nunes Machado participando. A Elisa Bettini, José Carlos Silevi, o homem que vai dar o conjunto da gargantilha aí, que vamos sortear, sensacional, né? Olha, tá aí, é só ir lá no Instagram, JN Lives, curtir a postagem, seguir a relojaria Pérola Underline 2, marcar um amigo e participar. Valdineia Miranda, Silvana Marcondes, a Marluce, esposa do meu amigo Zedão, participando. Daí, Marluce, gostou lá do... A tua neta gostou aí do kit da Frozen? Você não mandou a foto ainda. Wilson Guimarães, José Valdir Ribeiro, Clarita Chesky Ferreira, Soiana, Isabel Almeida, Mari Marquiori, Soleni Lemos, o Jaciel, a Daniele, o Marcos Cristiano, Daiana Rodrigues, Luciane, Alessandra, Maria Inês, olha, Fátima, Isa Costa, Silvana e Fernando, vai ser o casal, Juliana Santos, a Juliana Camargo, Helenir Ratuschen, Juliano Miranda, Sara VS Claude, essa é nova, né? Amarildo Santos, Gustavo Santos, Rafael Silva Costa, a Marinês Salamuc, e mais, Viviane Miranda, deixa eu ver mais um novo aqui, Júlio, Eliane Caldas, o Gisela Rodrigues. É Júlio? Júlio e Eliane Caldas. Tá, só deixa eu conferir isso aqui. O Thiago Eliane. Foi o Gisela que ganhou o último sorteio lá do perfume? Foi alguma coisa da Natura. Luciana Crisa, com K.
Amélia Aparecida Neves. É nova. Amélia é nova, né? Fernanda Lima. Júlio Eliane Calta. Sim, sim. Uhum. Amélia Neves. Fernanda Lima. O Anderson Meida. Olha, muita gente participando aqui da nossa live. E agora vamos sortear, então. Pronto lá, minha esposa. Tá, vamos lá, sortear, então, o brinde. Que é um jogo de copos. Vamos lá. Boa sorte. Boa sorte, Lucilene Araújo. Vamos pegar aqui, ver se enxerga. Lucilene Araújo. Dá para ver agora, né? Lucilene Araújo, fala aí na live que você está presente. Tem 2 minutinhos. Segura aí. Anotou o nome dela aí para ver se ela se manifesta na live. Tem que falar, estou aqui. Quem viu ela, quem é amiga dela, fala. Acho que ela é nova, né? Não me lembro se ela já ganhou aqui. Tem tanta gente que já ganhou, né? Acho que é nova. Vamos lá. É bastante comentários, então vamos ver se a Lucilena... Como é que é? Lucilene Araújo. Lucilene Araújo. Tem que falar, estou aqui. Até o Zezão que é copo. E o Zezão tem uns copos bonitos lá na loja também, né? Nossa Senhora. Tem de tudo lá. Né? 18 mil itens, né, Zezão? É muita coisa, como diz a Ana Carolina, eu fiquei doida, né? Muita coisa boa que tem lá. A Ludiane Nascimento foi lá também, disse, meu Deus do céu. É muita coisa boa, né? Vale a pena ir na Rua de Opera. Agora não dá para ir pessoalmente por causa do decreto municipal, mas você pode entrar em contato no WhatsApp aí da Pera, ou entrar ali nas redes sociais, que direciona daí para o WhatsApp, e daí você conversa lá com a Mariela, com a Daniela, com as meninas lá, e elas mostram para você, mandam pelo WhatsApp a foto do que você quer comprar, e escolhe lá as condições para pagar, o motoboy vai entregar e já recebe em dinheiro, cartão, aí você escolhe aí a modalidade, ou Pix, né? Então, vale a pena ir comprar na Rio de Janeiro, agora está atendimento via delivery. Isso aí, né? Vamos ver, cadê a menina? Vou falar mais uma vez o nome, porque ela tem e-mail, né? Para se manifestar, senão nós vamos ter que sortear de novo. Estão falando que tem uma sessão de cactos, tem uma sessão de cactos lá, muito bom. É o cactus lá da Juliette? Vamos lá, Lucilene Araújo. Lucilene Araújo, tem 1 minuto para se manifestar. Amor, como que é a relojaria Pérola? É a loja que eu não posso ir com pressa? Ah, exatamente. Lá, pessoal, não pode ir com pressa. Pega o cartão seu ou do seu esposo, né, do seu marido, o cartão de crédito, e tire a tarde. Mas agora temos que esperar uma flexibilização dos decretos, né? Se baixar os casos aí, provavelmente deve ter uma flexibilização, mas tem que baixar os casos. Começou essa semana, né, o decreto, mas você pode entrar aí no Instagram, Relojaria Pérola Underline 2, ou entrar lá no Facebook, Relojaria Pérola 2, e daí aí você já vai ter uma noção de algum cardápio de ofertas. Falar em cardápio de ofertas, o Zezão me coloca um pastel e uma almofada de pastel. Juro, não foi só a Marluce, mas gente que ficou com vontade de comer um pastel aquela hora que ele colocou. Né? Uma almofada de pastel, imagine. Comer aquela almofada. Mas muito legal, né? Então, as novidades, né, que tem lá na relojaria Pérola, tem de tudo. Relógio, óculos, relógio de parede, tem artigos de decoração, brincos, pulseira, correntes. Olha, uma infinidade. São mais de 18 mil itens.
Agora tá saindo as formaturas aí do pessoal aí, até meu irmão disse, eu vou lá na relojaria ter que comprar um presente pro meu filho que se formou em engenharia. Foi lá comprar lá um brinde lá para dar um brinde, um presente, né? Tem as profissões lá também. É muito legal. Então, nada. Infelizmente, nós vamos ter que sortear de novo, né? A gente gosta de. Eu vou arrumar. Ela não está, né? Então vamos. Contagem regressiva. 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Então vamos sortear novamente, porque a pessoa que nós sorteamos anteriormente não estava. Então. Vamos, tem que estar presente na live, tem que estar presente na live. Viu, Zezão? Aquele postou um pastel de verdade e a almofada pastel. Mas a hora que você quiser fazer um pastel, nós vamos lá comer, não tem problema. Vamos lá. Vamos sortear de novo, vamos ver quem que é de sorte agora. Quem quer start? Sorteio alguém que tá na live. Mari Marchioro. Mari. Olha lá, Não sei se eu apareceu? Apareceu, né? escrevi certo. Mari Marchioro. Marchioro. É Marchioro, escreve. Mari Marchioro. Vamos lá. Mari Marchioro tem que falar: estou aqui. E daí você ganha o jogo de copos. Estou aqui. Já falou, já ganhou. Olha, Foi rápida. Vocês querem Pix no final da live? Podemos fazer sorteio de dois Pix. Já que alguns brindes do Jota Notícias eu não posso entregar fisicamente, então agora a gente vai combinar aí depois. A Mari Marqueiro entra em contato aí no WhatsApp aqui, né? Deixa eu mostrar com o dedo aqui. 999183077 depois da live para combinar o sistema de entrega aí desse brinde que ela ganhou, certo? Então vamos lá. Então, vai ter Pix. Vamos sortear uns Pix aí no final da live. Que daí isso eu posso mandar full time. Quer dizer, mandou a chave do Pix. Você tem chave do Pix? Em 3 segundos tá na tua conta. Mas tem que ganhar, né? Vamos lá. Quem quer Pix? Vamos ter Pix depois. Muito bem. Então, agora nós vamos sortear. O quê? O próximo pode ser o da Da Natura. Natura. Sabe Sim. o que é? O quê? Ó, É então o. minha esposa, ó, inclusive daqui você vai pode dar o destinatário, quiser dar o presente, depois marca aqui. É um todo dia. Você pode abrir e mostrar? É, tem um hidratante de corpo e um sabonete. Ah, é um hidratante de corpo. Sim, é Ó, macadâmia. macadâmia, um hidratante de corpo mais Uma caixinha com dois. uma caixinha de sabonetes, beleza? Cheiroso, muito bem. Vamos ver quem quer o kit da Natura. Não esqueçam que tem que seguir você pode seguir no Facebook você pode seguir MB Cosméticos e Presentes. E no Instagram você segue líder.marlene, certo? Daí você vai concorrer a esse kit. Vamos lá! Quem quer a Natura? Vai marcando aí. Eu quero a Natura. Que já sorteamos. Você não quer mais passar mais? Sim. Muito bem! Aí a Maia Marqueiro já falou que está aqui, já ganhou, parabéns. Nossa, é isso aí, tem que colocar estou aqui porque para não passar batido, né? Muito bem. A Regina Bal quer Pix. Quer Pix. Então vou dar um Pix aqui para vocês, quer ver? Mas aí sai errado aí, né? Então, quem quer Pix? Olha aqui, ó. Olha o Pix! Quem quer Pix? Quem quer?
A minha esposa quer um Pix, eu vou fazer um Pix para você então. É, muito bem. Todo mundo pedindo Pix aí. Vai ter Pix no final, não desistam. Ah, quer um Pix para gastar na relojaria Pérola e no Super Pão? Compre mais. Muito bem. Você vê o Pix que eu vou fazer, dá para comprar aquele vinho lá e ainda sobra uns trocos. Muito bem. O Cezão quer o Natura, a Alessandra Bento, a Cleiri também, a Cristiane Correia dos Santos quer Natura, que mais? Eu preciso pegar o Tem a família dele. Muito bem. não, só vou pegar o Vamos lá, Kit Natura, isso, vão comentando. Olha só que bonito que tá, ó. Deixa eu ver se aparece aqui vocês comentando. Olha! Olha os comentários aí. O pessoal quer Pix para gastar na tua relojaria. No final, vamos sortear. Agora nós vamos sortear Natura, um kit da Natura. Lembrando que tem os presentes maravilhosos lá da relojaria Pérola. Temos também os presentes na área de perfumes da Natura. Né? Quer deixar. Você vai comprar uma joia, um relógio, um óculos de sol lá na relojaria, um anel brilhante lá na relojaria Pérola 2, do nosso amigo Zezão. E daí você compra mais um perfume da Natura, um perfume, um desodorante, um gel corporal, olha, sabonetes diversos. E daí você dá de presente também isso aí para tua namorada ou para o teu namorado. E lembre-se também, se você é casado, a tua esposa é a tua eterna namorada e o esposo vice-versa. Então merece também comemorar. Dia 12 de junho tá chegando. Então vamos lá. Vamos sortear então o kit da Natura. Prepare-se lá, minha esposa. Vamos sortear. Já estamos com 3.700 comentários. Olha que show! Tá arrumadinho. Está arrumado. Vamos ver quem vai ganhar o kit da Natura. Só cuidar essas propagandas. Vamos lá, atenção. É de sorte essa menina? Ana Carolina Meira. Já aparece. Não apareceu. Deixa eu pôr mais perto. Aí, Ana Carolina Meira. Tem que falar em 2 minutos se está na live. Vamos ver se a Ana Carolina está na live. Diga aí. Se tiver na live, tem que falar, estou aqui. Chegou mais uma aqui, a Odete Maier Fabiane, conhece? Oi, Adi. Bem-vinda na nossa live. Bem-vindo, Aldi. Está de férias, né? Aldi, a Odete está de férias. Agora pode participar da live, hein? Sim. Não precisa trabalhar amanhã cedo. Aliás, online essa hora. A Ana Carolina está na live. Estou aqui. Alguém colocou aqui, eu não peguei o nome aqui antes. Presentear o amor é uma maneira de manter o relacionamento ativo. Ah! Gostei da frase. Deixa eu ver. Quem que você que colocou aqui? Não dá. A Ana Carolina Meira falou: não dá para deixar morrer o romantismo. Muito bem. Então vá na MB Presentes Cosméticos e Presentes e na relojaria Pérola. Dois. Tenho um kit específico para o dia dos namorados. Ó, vai ter. Nós vamos ter a live dos namorados, pessoal. Não esqueçam. O namorado vai ser no sábado, né? Dia Mas, 12? então, nós temos que fazer antes, porque nós não temos comemorado o dia. Não, mas vamos fazer dia 11, na sexta. Isso. Na sexta. É uma live do Dia dos Namorados. Bem caprichado, igual das mães. É, vamos ver se a gente consegue aí um jantar romântico.
Para sortear no Dia dos Namorados. O que que você quer fazer no Dia dos Namorados? Você quer jantar fora, jantar na casa, tomar um espumante, né? De repente uma tábua de frios, hein? Olha. E outras coisas mais. Esse é só para esquentar o dia. Pode colocar aqui o que que vocês vão fazer no Dia dos Namorados. O que que você vai dar de presente para o seu namorado ou para sua namorada? Ou se não, você escreve aí o que que você quer ganhar do seu namorado ou da sua namorada. Que tal você revelar isso aí? Ele está assistindo aqui. Puxa vida, minha esposa me pediu um conjunto de gargantilha lá da Relogeria Pérola 2. Vai lá e combina com o Zezão, aí já compra. Já escolhe lá, né? Também. Para mim pode ser, por exemplo. Quase não usa, joia. Quase não uso. Só todo dia. Muito bem. Vamos ver mais comentários aqui. O que que é que eu não sortei nada? Se sorteou para o Kit Natura no último. É, quem é? Ana Carolina Meira. Ah, ela já falou? Já. Ah, já falou. Sim. Nossa, é rápido, Ana Carolina Mira. Perdeu, amor. Vixe. Tá muito rápido, eu fico Falando de. no Dia dos Namorados e você perdeu no ar. Você perdi, mas achei. E a nossa amiga da live tá aí, não? Não vi. Não sei. Muito bem, pessoal. Estamos com quase 4 mil comentários. Chegando nos 4 mil comentários, nós vamos sortear então agora. Ó, atenção! Esposa da Mari Marchioro, ou namorado, esposa, né? Eu quero um aparador de alianças da Relojaria Pérola 2. Olha só! É aparador ou par? É um aparador e um par. Ah, aparador é um par. Aí, Zezão, aí a Mari Marchioro vai estar pedindo para o esposo dela aí um aparador de alianças da Relojaria. Muito bem! Quem mais está pedindo aí o que quer ganhar aí do seu namorado? A Marisete quer o presente hoje. Agora vai ser o jogo de. Como é que é? O faqueiro de 24 peças da Tramontina. Quem quer ganhar o faqueiro de 24 peças da Tramontina? Erga a mão! Ou escreva aí, né? Melhor. Oh, a Valdineia Miranda, ela quer um óculos escuro ou a aliança? Olha! Quer trocar a aliança dela, será? Então, a Valdineia Miranda quer um óculos escuro. Tem lá na relojaria Pérola 2. Olha que bonito. Olha, pessoal. Ó, a Marlene está mostrando. Conjunto de 24 peças da Tramontina. Agora mostra a capa, né, que é da Tramontina. Olha lá. E? A luz está trabalhando, deve você mais de Olha perto. aqui, ó. Da Tramontina, né? Um conjunto com 24 peças. É um faqueiro. É um faqueiro, né? Muito bem. Vamos ver quem ganha o faqueiro. Vamos sortear o faqueiro. Vamos lá! Quem que quer ganhar o faqueiro? A Aldete Fabiane curtiu aqui, deu um like. A Mariel usa pau. Muito bem! Vamos ver! Quem que é o faqueiro da Tramontina? O oferecimento aí do Jota Notícias. Enquanto isso, eu vou colocar agora uma propaganda lá da nossa parceira, que é o Pet da Dete. Então sigam o Pet da Dete no Facebook ou no Instagram. Vamos lá, deixa eu ficar. Estética Animal Pet da Det, banho e tosa, higiênica, hidratação e acessório.
WhatsApp é o 42 998543847. Vamos prestigiá-la. Voltei. Pet da Det. Então, 98. Agora me perdi aqui, mano. Eu volto. Deixa eu voltar, Pet. Estética animal, Pet da Det. Banho e tosa, tosa higiênica, hidratação e acessório. WhatsApp é o 42 998543847. Vamos prestigiá-la. Muito bem. Então, como agora o atendimento está mais restritivo, então você entra no WhatsApp do Pet da Det, 998543847. Banho e tosa, tosa higiênica, hidratação e os acessórios, né, e também rações lá, é no Pet da Det, que fica aí na rua Lauro Sodré Lopes, 606, aí na Santana. E o atendimento agora pelo WhatsApp, 998543847. Pet da Det. Vamos lá, pessoal. Quer os brindes aí ou quem quer ganhar o... Quem quer ganhar aí o faqueiro da Tramontina? Escreva lá. Já vamos sortear. Estamos com 4.300 comentários. Deixa eu ver quem está pedindo aí. Quem quer ganhar o faqueiro? Vamos lá. Vamos ganhar o faqueiro agora. Passou o Dia das Mães, né? Que a mãe não queria panela nem faqueiro. Agora elas querem. Então, quem quer o faqueiro? No Dia dos Namorados, nós não vamos sortear faqueiro nem panelas. Vamos lá. Tem mais gente querendo aqui. Todos os comentários. Lenir, Daiane, Fátima. Todo mundo está querendo aqui, faqueiro. Vamos lá. Então, vamos lá para o Super Pão Compre Mais. Não esqueçam que o Super Pão Compre Mais vai estar fechado neste domingo. Então, vá fazer as compras amanhã, economizar de verdade. São, aqui, ó, Super Pão Compre Mais, a loja mais barata de Guarapuava região. As duas, né? Agora tem duas lojas do Super Pão Compre Mais em Guarapuava. Uma no Morro Alto e outra lá no Boqueirão. Um abraço aí para o Alessandro, do Boqueirão. E um abraço aí para o Portela, gerente aí do Super Pão Compre Mais do Morro Alto. Um abraço para o Douglas Santos, lá que é o gerente de marketing do Super Pão. E o Douglas, né, além dos vinhos que ele mandou anunciar aí, ele pediu para falar o seguinte, que vai estar fechado as lojas nos domingos do Super Pão, todas. Mas daí o Super Pão da 15, o Super Pão Hiper e o Super Pão Saldanha vai estar aberto via delivery, quer dizer, vai atender somente via delivery, tá fechado, mas vai fazer, tem equipe interna que vão fazer a entrega aí de quem fizer o pedido delivery. Se você pode até adiantar fazer o delivery amanhã, não tem problema, para não, amanhã vai estar complicado os mercados, né? Quem não foi hoje, né, durante a semana, amanhã vai estar cheio do mercado, porque domingo vai estar fechado. Então, compra a sua carne, a sua salada, né, a sua... Faça suas compras aí amanhã. E se não puder fazer, não puder ir no mercado, já faz o pedido ali pelo delivery, né? Que o Super Pão faz a entrega. Hoje eu fiz o pedido, chegou a entrega, já estou garantido aí o final de semana. Então veio tranquilo, paguei, fiz no aplicativo iFood e comprei lá no Super Pão da Saldanha. E ganhei R$40, porque a primeira compra que eu fiz no Super Pão pelo iFood, ganhei R$40 de bônus, certo? Então, vale a pena você fazer as suas compras também pelo delivery aí do Super Pão. Então, você pode entrar aí no superpão.com.br, né? Daí vai estar lá o delivery, vai ter como que você entra. E se você quiser fazer pelo aplicativo do iFood, tem lá o Super Pão da Saldanha, certo? Então, vamos lá para o comercial aí do Compre Mais? Mais oferta,
mais economia. Mais qualidade, preço baixo todo dia. Compre, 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 compre mais. Aqui o seu dinheiro vale muito, muito mais. Compre mais, aqui tem qualidade. Compre mais, aqui tem promoção. Vem pro Compre Mais, economize de verdade. A loja mais barata da cidade. Quer economia de verdade? Vem pro Superpão Compre Mais, a loja mais barata da cidade e região. Compre Mais. Muito bem. É. Eu tive um alerta aqui, mas não é, não foi dessa vez aqui, um alerta aqui do Facebook, né? O Facebook é complicado, por isso que eu estou fazendo, já treinando o pessoal para fazer as lives aí no, tanto no Instagram, logo a gente vai fazer uma só no Instagram, e eu estou fazendo as lives, inclusive entrevista, no meu canal do YouTube, J Notícias. Então, procure lá, tem aí o link, youtube.com/JNoticias. Entra nesse link, ele direciona já para o YouTube. Se você entrar lá no YouTube e colocar youtube.com/JNotícias, vai aparecer a minha página também. Então, você entra, né, coloca no Google youtube.com/JNotícias e já vai ser direcionado. E porque todos, não é só eu, todo o pessoal que está fazendo lives e faz os sorteios em Guarapava, o Facebook ou trava a gente, né, que eu já perdi duas páginas, né, para o Facebook, ou ele congela a pessoa, né, que está curtindo e comentando bastante. Ah, vocês estão recebendo um convite da Beatriz? A Beatriz é minha avatar, a minha assistente virtual. Então, a página Beatriz, que é Cliques News, você procurar, né, colocar lá Cliques com K, né, Cliques News, ele vai direcionar para a página da Beatriz. A Beatriz é a minha assistente virtual aí do J Notícias. Então, por enquanto eu não mudei o nome dela ali, tá aparecendo o nome dela na página da Beatriz, mas ela é assistente virtual, né? Assim como tem a Bia do Bradesco, né, eu tenho a Beatriz do J Notícias, certo? É virtual, né, minha esposa? Não fique com ciúme. Ah, ela nem escutou. Muito bem, pessoal. Então, se você recebeu o convite para curtir e seguir a página da Beatriz, essa página é do J Notícias, porque a Beatriz é assistente virtual do J Notícias. E logo, logo vamos fazer uma live lá. Quem já está seguindo e curtiu a Beatriz aí, conta para nós aí. É, logo, logo vamos fazer sorteio lá também. Eu estava só pensando nas coisas lindas da Relojaria Pérola, nem pensei na Beatriz. Escutou aí, Zezão? Escutou aí onde vai a minha grana aí para o dia dos namorados? Muito bem. Pessoal, só vou dar um zóio. Vamos dar um zóio aqui no Instagram, JN Lives. Quero ver quem que está comentando, marcando amigos lá, que vai ter o sorteio pelo Instagram da gargantilha, colar e brinco maravilhoso. É uma mão, não é a minha mão aquela, é uma mão que está lá o colar, lindo, com pingente. Sim. Pingente. E tá lá o par de brincos. Bem lindo, né? Ó, sigam. Relojoaria Pérola _, aquele tracinho embaixo, 2. E @JNLives. E não é a mão da Marlene, é a de alguma menina lá da Pérola. Relojoaria Pérola. Falaram que acha que vem direto para você, aí, amor. Ah. Eu deduzo que talvez seja. Ok. Na indireta, você estava pensando em voz alta. O sorteio da live, então, será anunciado aqui no grupo J Notícias, né? O sorteio pelo Instagram. Nós já temos 484 comentários, só nesse quesito de quem quer ganhar essa joia. Então, tem que curtir e comentar lá no Instagram, JN Lives, JN Lives. Curtam, sigam lá o Relojaria Pérola _2, que daí eu vou fazer o sorteio
pelo Instagram, né, sorteador pelo Instagram, de todos os que comentaram essa maravilha de gargantilha, que é um par de brincos com uma corrente da relojaria Pérola 2. Lembrando que ela está atendendo via delivery. Tá? Então vamos lá, pessoal, vamos lá. Vamos lá no Rodar esse tempo que nós vamos sortear ao... Não, o faqueiro, né? Antes de nós sortear o faqueiro, vamos lá. Enquanto eu vou colocar o comercial, o que, que tem na relojaria Pérola, vocês vão lá no Instagram, JN Lives, Lives, né? Escreve L-I-V-E-S. Ache lá a mão que tem a... Está mostrando lá a gargantilha, o conjunto de gargantilha. Curtam, sigam a Rodrigo Pérola Underline 2. Marque um amigo nos comentários, escreva Relojaria Pérola 2. E marque um amigo. E daqui a pouco nós vamos sortear. Então vamos ver aqui então o que, que a Marielle tem. Olha, achei muito lindo. Aí da flor saiu um lindo solitário. Chama? Vamos ver lá. Estamos aqui na Relojaria Pérola, onde vamos mostrar algumas novidades para o Dia dos Namorados. Fala, Marielle, quais são as novidades para o Dia dos Namorados? Olá, pessoal, tudo bem? Então, para os casais, né, e nesse Dia dos Namorados vai ter muita opção de presente, tanto para os meninos quanto para as meninas, tá? Tanto óculos, carteira feminina, masculina, também joias, tem bastante opção. E também para quem está querendo oficializar, né, o namoro, nós temos muitas opções de aliança de namoro. Muitos modelos bonitos. E também tem o solitário, que é conhecido como o anel do amor, para você presentear a sua amada também. Olha que lindo! Então, para quem ainda não conhece a nossa loja está localizada na rua Saldanha Marinho, 1255. E também nas redes sociais, que o nosso WhatsApp é o 988171916. O nosso Instagram é o arroba relojoariapérola_2 e o Facebook relojoariapérola2. E também, quem quiser ligar aqui nos telefones da loja, nós temos o 3623-6453 e o 3623-0060. Aí você ligando lá, pede foto pra gente dos produtos, preço, as formas de pagamento, nós passamos tudo bem certinho lá pra vocês. Vocês viram de bonito, né? A Marisette que pediu lá o aparador de anel, né? De bonito. E aquele anel que saiu daquela flor lá. Solitário, né? Puxa vida. Vale a pena você conferir aí depois. Ó, entra. Você pode entrar no WhatsApp da Relojaria Pérola 2 no 988171916. Que daí você vai ser atendido online, né? Então é melhor ligar, mandar mensagem no 988171916. Ou entra no Facebook, que ela falou ali, no Facebook Relojaria Pérola 2, ou no Instagram Relojaria Pérola Underline 2. E vai ser atendido aí pela equipe da Relojaria Pérola 2. E você, além desses que ela mostrou ali, né, esse anel de compromisso, dos namorados, mais aquela solitária lá que saiu daquela flor, tem muita coisa bonita e mais de 18 mil itens aí para você escolher aí para dar de presente para o seu namorado ou para sua namorada. Vamos para o sorteio então do faqueiro, deixa eu mostrar de novo o faqueiro. Tudo bem, preparou lá? Olha aqui o faqueiro, né? Olha de bonito, da Tramontina. E agora eu estou abrindo ele aqui para mostrar para vocês verificar. Olha só. Oferecimento aí do Joca Notícias. Quem que é o faqueiro? Vamos lá. Vamos ver quem que vai ser de sorte. Olha, de ganhando o faqueiro, já é só fazer o jantar com o Dia dos Namorados. Atenção. Que legal. Se não for, almoçar fora, né? Ou jantar fora, né?
Vamos ver. Deixa eu ver aqui quantos comentários nós já temos e vamos sortear então. Vamos ver quem é que vai ser a pessoa de sorte. Tá bem. Estamos com 5.400 comentários. Vamos lá. Valendo o faqueiro agora. Todos que vocês que estão curtindo, comentando, compartilhando, estão aqui para sorteio desse. O sorteio da joia, da linda joia lá, que é o colar mais os par de brincos. Aquele você tem que ir lá no Instagram, né? Vão lá no Instagram, curtam, sigam lá o Relojaria Pérola Underline 2, o JN Lives. E marque lá, eu quero, curto aquela postagem, né, da gargantilha lá, né, e também marque um amigo ou amiga, e coloca lá, eu quero a Relojaria Pérola 2. Vamos lá, sorteando, vamos ver quem vai ganhar. E tem que estar na live, Gisele Chimiloski. Já aparece. Gisele Chimiloski. 2 minutos para a Gisele se manifestar. Vamos ver se a Gisele está na live. Acompanho um pouco mais. Também estou acompanhando aqui, mas são bastante. Quem viu, cutuca ela, Gisele Chimiloski. Tem que falar, estou aqui. Ajuda-nos que estão 5.600 comentários. Tem que comentar agora em cima vários comentários aí. Gisele Chimiloski. Ela tem 2 minutos a partir de agora. Se não estiver na live, nós sorteamos novamente. Que nós estamos 1h20 de live. Não, 1h17. 1h17 de live. Aqui, achei que estava mais. Está indo rápido. Tá todo mundo comentando que não viu. Não viram ela, mas ela tem 2 minutos. Vamos ver. Gisele Chimiloski. Se ela não estiver, não falar estou aqui, nós vamos sortear novamente. É um faqueiro de 24 peças. Da Tramontina. Vamos lá, mais 1 minuto para ela. Já passou 1 minuto. Vamos lá. Daí, pessoal, não saia da live. E lembra que o sorteio grande final é o conjunto de gargantilha da Relojaria Pérola 2, do meu amigo Zezão e da Marluce. E amanhã o Zezão está falando que vai ter live. Lembra que eu entrevistei essa semana o cantor André Prado? Então amanhã vai ter live. O Zezão já compartilhou. Deixa eu ver aqui que horas que vai ser. O Zezão me mandou aqui o convite. Amanhã. Sábado, 20 horas. Então, sábado, vocês procurem AP André Prado no Facebook, que vai ter a live do Cover Digital do André Prado. São muitos brindes que serão sorteados. Como que funciona o Cover Digital da live do André Prado, do cantor? Ele vai cantar, você pode assistir a live dele e curtir as músicas, pedir música, tal. Para você participar do sorteio, como é um cover digital, ele não está cobrando o show. Mas você, para concorrer aos prêmios dos apoiadores comerciais deles, entre eles o Relojaria Pérola 2 e outros participantes, tenha. Aí depois eu vou compartilhar aí no grupo aí os apoiadores da live. Ele
vai sortear. Daí você tem que fazer um Pix de R$ 5, de 10, de 20, de quanto você quiser. Vai fazer o Pix e daí ele vai sortear. Normalmente o sorteio dos brindes ele faz, você tem até domingo, meio-dia, para fazer os Pix, ele faz o sorteio depois do almoço, o sorteio dos brindes. Então, amanhã ele vai cantar, vai divulgar, e você pode ir mandando Pix. Daí, no domingo à tarde, ele faz o sorteio. Ah, daí você diz, ah, eu não tenho... Ah, eu tenho Pix, a minha mulher quer mandar. Então, você manda dois Pix, manda, vamos supor, R$ 5 ou de R$ 10. Você manda no teu nome, daí manda no nome da tua esposa, você coloca lá, que no Pix ele tem lá, o referente é o que que é. Você coloca... É, coloca o nome da minha esposa, Maria de tal, e ela, daí o André coloca no sorteio também. Então, você tem que mandar dois Pix para valer aí, o teu da tua esposa, aí, o namorado, ou filhos e tal. Então, é bem interessante aí, é uma maneira de ajudar os cantores que estavam voltando, né, para tocar nos barzinhos, nos eventos aí, né, mas devido à pandemia, agora eles também estão tudo online. E então amanhã é o show, né? A live show do cantor André Prado, sábado, 20 horas. É só procurar no Facebook AP André Prado. Daí você já acha. Beleza? Não. Okay. Não apareceu. É, passou. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos sortear novamente. Não apareceu, sorteamos de novo. Vamos lá. Vamos ver, é um faqueiro. Isso? Isso. Vamos lá. Quem será? Opa, não. Tem que tirar essa propaganda que está embaixo, né? Que dá perto. Deixa eu preparar aqui, que eu não apareceu. Vamos ver. Apertei no lugar errado. Valdir Ribeiro. 2 minutos. Pro Valdir. Olha lá, deixa eu aparecer ali. Valdir Ribeiro tem que falar, estou aqui. Apareceu agora o nome, né? Isso. 2 minutos para o Valdir Ribeiro. Quem viu, cutuca, quem, se ele estiver, chama ele aí, que tem que falar, estou aqui. Vamos ver. É um jogo da Tramontina, deixa eu acompanhar aqui. Então, o Valdir Ribeiro tem 2 minutos para se manifestar. Muito bem. Vamos ver. Vamos lá, enquanto ele não se manifesta, dentro do prazo, eu vou pôr uma comercial aqui do Pet da Dete. Estética animal Pet da Dete. Banho e tosa, tosa higiênica, hidratação e acessório. WhatsApp é o 42 998543847. Vamos prestigiá-la. Muito bem. E o mais oferta, mais economia. Mais qualidade, preço baixo todo dia. Compre, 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 compre mais. Aqui o seu dinheiro vale muito, muito mais. Compre mais, aqui tem qualidade. Compre mais, aqui tem promoção. Vem pro Compre Mais, economize de verdade. A loja mais barata da cidade e região. Quer economia de verdade? Vem pro Superfão Compre Mais. A loja mais barata da cidade e região. Compre mais. Muito bem. Estamos aqui na Relojoaria Pérola, onde vamos mostrar algumas novidades para o Dia dos Namorados. Fala, Marielle, quais são as novidades para o Dia dos Namorados?
Olá, pessoal, tudo bem? Então, para os casais, né, e nesse Dia dos Namorados vai ter muita opção de presente, tanto para os meninos quanto para as meninas, tá? Tanto óculos, carteira feminina, masculina, também joias, tem bastante opção. E também para quem está querendo oficializar, né, o namoro, nós temos muitas opções de aliança de namoro. Muitos modelos bonitos. E também tem o solitário, que é conhecido como o anel do amor, para você presentear a sua amada também. Olha que lindo. Então, para quem ainda não conhece a nossa loja está localizada na rua Saldanha Marinho, 1255. E também nas redes sociais, que o nosso WhatsApp é o 988171916. O nosso Instagram é o @relojoariapérola_2 e o Facebook relojoariapérola2. E também, quem quiser ligar aqui nos telefones da loja, nós temos o 3623-6453 e o 3623-0060. Aí você ligando lá, pede foto pra gente dos produtos, preço, as formas de pagamento, nós passamos tudo bem certinho lá pra vocês. Muito bem, então vamos ver, só esperar o delay, daí já vamos fazer a contagem regressiva se ele não falou nada. Deixa eu entrar aqui nos comentários também. Não, não falou? Não? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sorteamos de novo. Ah, tem que sair esse faqueiro. Vamos ver. Tem que sair o faqueiro. Vamos lá. Soiane Neves. Soiane Neves. Será que a Soiane Neves está na live? Valendo o faqueiro. Vamos lá. Alguém viu a Soiane? Soiane Neves. Tem 2 minutinhos. Vamos ver ali. Estão falando que ela está, mas vamos ver, ela tem que falar, estou aqui. Já respondeu. Já? Já. Nossa, eu tô... É que tem muitos comentários, na verdade, daí. Muito bem, Soiana Neves ganhou o faqueiro. Então, pessoal, agora eu vou sortear, então, 2 Pix de R$30. Porque você vai comprar, né? Deixa eu entrar aqui. Você viu o que tem no Superpão? No Superpão, né? Tem no Compre Mais, tem no Superpão. Eu recebi então uma oferta aqui do Douglas, do Superpão, que é o gerente de marketing do Superpão. Ele me mandou 2 opções de vinho aqui, ó. 2 ou 3 opções, né? Por R$19,90, então o R$30 vai dar para você comprar o vinho, né? E ainda sobra R$10 aí para comprar mais alguma coisa lá, né? Uns queijinhos lá para degustar com o vinho. É. Olha, vinho argentino cepas privadas, o vinho italiano Lambrusque de Corde ou o vinho chileno Rio Andino. O Andino, R$19,90. Esses 3 vinhos, você escolhe cada um deles, custa R$19,90 no Superpão da 15, do Hiper ou da Saldanha Marinho. Vale a pena você ir no Superpão amanhã e comprar esse vinho e se esquentar aí. Ou já guardar lá para comemorar no Dia dos Namorados. Tem o sommelier, né? Ali no Superpão da 15 tem o sommelier digital. Muito bem. Superpão avisa, então, que
Amanhã estará aberto até as 20 horas. E no domingo vai estar fechada todas as lojas. Tudo fechado. Mas você pode comprar pelo delivery, pelo iFood, no Super Pão Saldanha. Ou senão você entra na página, no Facebook do Super Pão, Supermercado Super Pão, e vai ter lá, vai aparecer lá o banner lá para comprar no delivery do Super Pão. Ou no jnoticias.com.br, tem lá o banner bem em cima lá. Clica lá, clicando naquele link lá do Super Pão Compre Mais, aparece a primeira página lá, os contatos para comprar no delivery do Super Pão. Beleza? Mas eu comprei hoje pelo iFood do Super Pão da Saldanha e ganhei R$ 40, porque era a primeira compra minha no iFood lá no Super Pão Saldanha, e ganhei R$ 40 de bônus. Vale a pena. Beleza? E não precisa aglomerar, né? Eles escolhem lá bem certinho, bem selecionado aí as frutas, verduras, a carne, tudo legal. Beleza? Então vamos lá. Então vamos sortear o primeiro Pix de R$ 30. Vamos ver quem que vai ganhar. Um Pix de R$ 30 aí do J Notícias para você gastar aí no Super Pão ou lá na Rajaria Pérola 2. Vamos lá. Embaralhando, sorteando. Adeline Marcondes. Adeline Marcondes. Será que está na live? 2 minutinhos. É um Pix de R$ 30. Daí tem que, depois da live, tem que mandar aqui no... Aqui, ó. No 999-18-377, mandar a chave do Pix, que daí eu já mando na hora o R$ 30. Vamos ver, Adeline Marcondes, vamos ver se ela está na live. Tem que falar, estou aqui. Acho que minha esposa é mais fácil de acompanhar ali, né? Sim. Adeline Marcondes, 2 minutinhos. E nesse intervalinho, enquanto a Adeline não se manifesta, vão lá no Instagram do JN Lives, JN Lives, né? Procure lá o banner lá da mão que tem lá a gargantilha, né? O par de brincos e mais o colar da Relojaria Pérola 2. Sigam as regras lá e comentem, que daqui a pouquinho o sorteio pelo Instagram lá dessa linda joia, que é oferecimento aí da Relojaria Pérola 2. Vocês viram ali, né? Você pode entrar em contato pelo WhatsApp 988-17-1916, que a equipe lá do Zezão vai estar atendendo você, vai mandar foto, você fala, eu quero tal coisa, eu quero aquele solitário, eu quero aquele par de aliança. Ela te manda lá a foto bem para você no teu WhatsApp, você escolhe, vê o preço, vai pagar no dinheiro, no cartão, no Pix, e daí o motoboy vai entregar para você. Beleza? Que o atendimento é online. É, delivery, né? 1 minuto. Nada? É Adeline, né? Adeline Marcondes. Vamos ver. Quem viu Adeline Marcondes? Estou marcando aqui. Essa aqui é Marcondes ou Adeline? Foi. Aparecida Marcondes, não sei. Ah, deve ser Aparecida Marcondes. Quem viu ela? Ela tem que falar, estou aqui. Ó, já comentou. Tem que achar aí agora. Ela já comentou. Quem que falou que já comentou aqui? Só um pouquinho, deixa eu ver. Adeline apareceu, está certo. Isso. Então, R$ 30, Adeline, a Priscila marcou, ela ganhou. Manda a chave aí no WhatsApp 999-18-3077, que terminou a live e você já vai receber o teu Pix de R$ 30 aí do J Notícias. Mais um Pix de R$ 30, vamos ver quem que vai ganhar. Não esqueça de ir lá, deixa eu vou lá no Instagram para ver quantos comentários já temos lá. Vamos ver se aumentou os comentários. Tem que ter bastante comentário lá para nós fazer o sorteio.
dessa linda, ó, 497. Queremos mais, temos que chegar no mínimo 500 comentários, né, Zezão? Só lá na... Porque o pessoal está comentando no grupo e também está comentando aqui na live, né? Mas tem que... como sorteia pelo Instagram, tem que estar lá. Vamos lá. Deixa eu atualizar aqui. Vamos lá, mais um Pix de R$30. Já marcou a Adeline, agora vamos ver mais. Já marquei. Então. Quem que vai ganhar o outro Pix? Tá. Mais um Pix de R$30. Vamos ver quem que vai ganhar o Pix para gastar na ou na Joalheria Pérola 2 ou no Superpão. Compre mais. Ou no Superpão do Centro. Cleri Ferreira. Deixa eu ver se está aparecendo bem aqui. Cleri. Apareceu. Cleri Ferreira. Será que a Cleri Ferreira está na live? Vamos lá. Minha esposa está acompanhando. 2 minutos para Cleri se manifestar. Tá no sorteio. Todo mundo tá no sorteio aqui. Sim. Já se manifestou? Não. Não, assim pra... Não, eu falei que sim, que todo mundo tá no sorteio. Todo mundo tá no sorteio. Eu tô aqui. Muito bem. Cleri, manda a chave aqui no WhatsApp 999183077 que nós vamos entregar, mandar logo depois da live o teu Pix. Mas tem que mandar a chave. Chave Pix. Muito bem. Agora, pessoal, vou lá no Instagram. Eu quero ver quantos comentários nós temos. Porque nós vamos fazer o sorteio. Vou dar mais 1 minuto para quem não foi lá no JN Lives, lá no Instagram. Para curtir, comentar lá aquela foto e marcar lá Relojaria Pérola 2 e marcar um amigo ou amiga. Para nós fazer o sorteio, então, do conjunto gargantilha, o relógio. Da relógio, não, da relojaria Pérola 2. Então, tem que marcar lá, seguir a relojaria Pérola 2, underline 2. Marcar um amigo, isso vai concorrer, então, um conjunto de uma gargantilha, que é os brincos mais o colar. Lindo, lindo. Nós temos muita gente participando. Deixa eu ver quantos comentários nós já temos, vou atualizar aqui. Estava em 497. Vamos ver se passou, tem passado 500, né, pessoal? Vamos lá, vou dar mais 2 minutinhos para nós fazer o sorteio. Vamos ver se aumenta os comentários. Vão lá no Instagram, JN Lives, L-I-V-S, que é Lives, né? A pronúncia correta, mas escreve Lives, JN Lives. Sigam, né, o JN Lives depois. Sigam. Relojaria Pérola Underline 2. Marque lá nos comentários. Eu quero Relojaria Pérola 2 e marque um amigo. E daí nós vamos fazer o sorteio, então, desse lindo conjunto. Lembrando que esse lindo conjunto, depois você vai entrar em contato na Relojaria Pérola 2, eu vou passar o nome, mas assim que é flexibilizada aí os decretos da pandemia, vai ser entregue ao brinco, mas o conjunto, né, de gargantilha do brinco, mais o colar, tá? Eu recebi o aviso aí da equipe do Zezão, mas daí vocês entram em contato depois, né, quem ganhou, no 988171916, né, que vai estar teu nome lá com a Marielle e a equipe do Zezão,
E daí só vamos combinar essa a entrega daí o dia assim que voltar aí a abrir as lojas ou que a joalheria possa entregar para você. Beleza? Então vamos lá, deixa eu atualizar mais uma vez. 510. Aí, Zezão, vamos lá. Vamos para o sorteio. Muito bem. Carregar os comentários. Enquanto isso, você pode falar quem ganhou? Sim, vamos lá. O jogo de copo foi a Mari Marchioro. O kit da Natura foi a Ana Carolina Meira. O faqueiro foi a Soiane Neves. Um Pix de R$ 30 foi a Adeline Aparecida Marcondes. E o outro Pix de R$ 30 foi a Cleide Ferreira. Muito bem. E agora vamos ver quem vai ganhar essa joia. Essa joia que está na mão aí, que é um colar lindo, lindo lá no Instagram, está postado. E mais um par de brincos. Carreguei os comentários, vamos fazer o sorteio. Tem que estar na live. Roseli Oliveira. Roseli Oliveira. Ela marcou lá a Relojaria Pérola 2, marcou a Roberta Rossi, 2011, que é a amiga dela. Vamos ver se a Roseli está na live. Quem viu, comenta. Vamos dar 3 minutos para ela, porque esse vale a pena dar mais tempo, né? Eu acho que o pessoal foi pro Instagram. Tem que comentar aqui, pessoal. Roseli Oliveira, parece que eu vi ali qualquer coisa. Estou dando parabéns para ela. Ela falou: estou aqui. Roseli Oliveira, Falou. tô. Muito bem, parabéns, Roseli Oliveira ganhou esse conjunto de gargantilha que é composto pelos brincos mais o colar da Relojoaria Pérola 2. É a loja que tem mais de 2.000 itens, né? Olha Estamos só. aqui na Relojoaria Pérola, onde vamos mostrar algumas novidades para o Dia dos Namorados. Fala, Marielle, quais são as novidades para o Dia dos Namorados? Olá pessoal, tudo bem? Então, para os casais, né? E nesse Dia dos Namorados vai ter muita opção de presente, tanto para os meninos quanto para as meninas, tá? Tanto óculos, carteira feminina, masculina, também joias, tem bastante opção. E também para quem está querendo oficializar, né, o namoro, nós temos muitas opções de aliança de namoro, muitos modelos bonitos. E também tem o solitário, que é conhecido como o anel do amor. Para você presentear a sua amada também. Olha só Olha que que chique. lindo! Então, para quem ainda não conhece a nossa loja ela está localizada na rua Saldanha Marinho, 1255, e também nas redes sociais, que o nosso WhatsApp é o 988171916, o nosso Instagram é o arroba relojoariapérola_2 e o Facebook relojoariapérola2. E também, quem quiser ligar aqui nos telefones da loja, nós temos o 3623-6453 e o 3623-0060. Aí você ligando lá, pede foto pra gente dos produtos, preço, as formas de pagamento, nós passamos tudo bem certinho lá para vocês. Muito bem, então tá o recado da Mariela da Relojoaria Pérola 2, atendendo via delivery até o 31 de maio, ou se houver uma alteração do decreto municipal, será comunicado. A Roseli Oliveira, então, deve entrar em contato depois com a Relojoaria Pérola 2, o seu nome já vou passar lá para o pessoal, mas o WhatsApp para atendimento, né, se quer comprar alguma coisa da Relojoaria Pérola 2, 988171916. Lembrando mais uma vez que o Super Pão não vai abrir no domingo, amanhã, sábado, dia 22,
estará aberto todas as lojas das 8h30 às 20 horas, das 8 às 20, e no domingo fechado. Mas o Super Pão da 15, o Hiper e o Saldanha Marinha vão atender delivery, fazer entrega via delivery. Então você deve entrar em contato, clicou lá Super Pão, no supermercado Super Pão aí no Facebook, vai aparecer lá o banner lá do delivery para entrar em contato no Hiper e na 15. E o da Saldanha você pode comprar no aplicativo iFood. Inclusive, quem vai fazer a primeira compra lá no Super Pão via iFood já vai ganhar, né? Pelo menos hoje estava, R$40 eu ganhei de bônus. Então, esse é o recado. As pessoas que foram contempladas hoje devem entrar em contato pelo WhatsApp aqui, 999-183077, a chave Pix, para passar, para me mandar o Pix, e para combinar a entrega dos brindes sorteados. Muito obrigado pela participação de todos. Terça-feira nós vamos ter mais uma live entrevista, né? Vamos ver, okay? Vamos anunciar durante a semana aí quem vai ser. E sempre tem brindes, né? Vai ser pelo J Notícias lá do YouTube, youtube.com/JNotícias. Sempre vai ter um brinde para ser sorteado para os participantes da live entrevista. Conto com vocês nessa live entrevista de terça-feira. Um forte abraço a todos e obrigado pela participação nessa live do J Notícias e JN Live. Se você recebeu o convite da minha assistente virtual Beatriz, é a página também do J Notícias, você pode curtir e comentar, seguir ela lá no Facebook. Um forte abraço, bom final de semana, se cuide, use máscara, lave a mão com álcool gel, mantenha o distanciamento. Até sexta, a próxima live, e a live entrevista na terça.